Infância, de São Martinho, escolas primárias e para a escola Castelo Paiva número 2 e o Jardim de Infância de São Jeão, uma grande salva de palmas. À Escola do Adro, Jardim de Infância do Adro e Jardim de Mejões, o favor de se prepararem para seguidamente darem início ao seu desfile.